que El Chavo del Ocho, interpretado por el super comediante Chespirito. Con María Antonieta de las Nieves como la Chilindrina. Carlos Villagrán como Kiko. Ramón Valdés como Don Ramón. Y Florinda Mesa como Doña Florinda. Actuación especial de Rubén Aguirre como el profesor Jirafales. Y Edgar Vivar como el señor Barriga. Y además del Chavo del Ocho, ofrecemos un sabroso entremés con el Mozo Revoltoso. Ah, sai da frente. O que está fazendo aí, refestelada? Assistindo a novela, já que o patrão saiu. Ah, eu mesmo, ele saiu, né? Vou preparar um refresco, peraí. Vai depressa. Eu já volto. Não demora. Atenção, atenção. Interrompemos essa transmissão por um momento para comunicar aos senhores que acaba de fugir do presídio o famoso bandido conhecido como Mil Caras. Este bandido é muito perigoso, porque pode se disfarçar de mil maneiras diferentes. Mas é fácil reconhecê-lo, porque tem uma cicatriz em forma de coração no joelho. Em que joelho? No direito. Obrigada. Ei. É você? Ou é outro disfarçado de você? Como é que é? Não, nada. De inocente. Mostre logo a perna. Olha, está certo que o patrão tenha saído, mas os princípios morais continuam em casa, hein? E não fique bancando o palhaço. Eu quero ver se tem o coração no joelho. Não? Eu tenho ele aqui no nariz, ó. Ora, sabe a que me refiro? Eu quero saber se tem uma cicatriz em forma de coração no joelho direito. Ah, você está falando desse bandido que escapou da prisão, Mil Caras? Isso mesmo, o que pode se disfarçar do que quiser. É, sim, que pode até se disfarçar de lâmpada, não? Como você é tonto. Pode se disfarçar de qualquer pessoa, pessoa. Sim, inclusive de doméstica. O que está insinuando? Eu tenho os joelhos em perfeito estado. Um pouco ossudo, né? Idiota, eu quero dizer que não tenho cicatrizes nas pernas. Mas é só, hein? Quando o patrão chegar, eu vou contar que você é que toma as limonadas dele, tá bom? Ah, patrão. Vai ver. Olha só como eu estou tremendo de medo do patrão. Você acha que eu tenho medo da girafa magricela? Que é isso? Como disse? Disse que... Ah? Entre, doutor, por favor. Entre. Sente-se que dentro em pouco estarei com o senhor. Sente-se. Isso. Eu voltarei num instante. Obrigado. Me diga, o senhor tem alguma coisa, doutor? Bem, sofri uma pequena pancada no joelho, mas nada para se preocupar. É coisa pouca. Com licença. Pois não. Ele? Ah, não, homem, eu não acredito. Você quer apostar? O que quiser. Olha, e tem mais, se esse senhor é um bandido, eu sou capaz de comer o espanador. Pois vai ver só, espere só para ver. Quero ver. Desculpe, senhor, não quer que eu ajeite um pouquinho a mesa para que levante a sua perninha machucada? Não, obrigado. Não, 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 pode deixar. É, vou ficar com as pernas para melhorar. Nada, nada.
qual é a sua, qual é a sua? Não. Epa. Que isso, não é? Do que está falando? Não foi. Bem, doutor. Mas me diga, doutor, então como foi que machucou o joelho? Já não lhe contei, senhor. Não lhe contei que na semana passada me atraquei com os bandidos? Sim, boneca. O que disse? Não, eu estou falando aqui com a boneca, que ela se chama Genoveva, mas eu a trato de boneca. Seria melhor ir conversar em outro lugar, sim, senhor. Sim, senhor. O doutor dizia... Sim, como estava lhe dizendo. Olha, eu vou explicar mais claramente. Veja, faça de conta que este era o bando de bandidos. Sua licença? E eu vinha... Já tem dono. Escuta aqui, o que há com você? Eu já vou explicar o que está havendo. Mas o que significa isso, hein? Agora eu mesmo lhe digo, senhor... Eu nele agora. Espera aí. Está louco? O que é isso? Não estou louco. O que foi então? É que esse senhor tem o coração no joelho. Ele disse que não está louco. Tudo bem. Explique-se. Eu vou explicar mais claramente que a água. Diga a esse senhor que tire as suas calças. Doutor, tirar as calças? Com licença, patrão, permita-me. Eu vou lhe explicar mais claramente. Hoje de manhã ouvimos na TV que um bandido escapou da cadeia. Um bandido muito perigoso que tem uma cicatriz em forma de coração no joelho direito. E o Chespirito acha que esse senhor é o bandido. Ah, mas eu disse pra ele que esse senhor é o bandido, eu sou capaz de comer o espanador. Mas claro. Pois bom apetite, baixinha, pode tratar de comer. E o senhor cavalheiro, a sua carteira, por favor. Por favor. Por favor? Pois não, doutor. Pode passar. De pintar essa porcaria de cadeira, é? E aí, isso incomoda a senhora? Qual é? Ah, ainda tem coragem de perguntar? Não me mancharam de tinta outro dia toda a roupa que eu tinha aqui na corda, é? E fui eu? Não, foi o Chaves, que a senhora sabendo. E de quem era a tinta? Mamãe, veja, chegou o teu lindo. Ai, que bom, meu amor. Como é que você foi de escola? Uma maravilha. Eu tirei o primeiro lugar em ciências. Como sempre. Perguntaram de onde é que se tira o leite e eu respondi que era da geladeira. Já vim, papaizinho, já vim. Sim, filhinha, eu tô vendo. E como é que foi na escola, filhinha? Ótimamente bem. Em aritmética me deram 10. Verdade que te deram 10 em aritmética, filhinha? Sim, me deram 10 problemas. Mas o primeiro foi o único que respondi errado. Os outros eu não pude responder, porque não deu tempo. Eu sim, respondi 4. Sim, só que você tirou 0 em história. É claro, me perguntaram coisas de quando ainda não tinha nascido, ora. Além disso, o professor linguista me disse que... Não é professor linguista. Chama-se professor Girafales. Que enjoamento. A propósito, mamãe, o professor Girafales... Parece que vem ver a senhora hoje. Ai, e eu nesse estado? E eu preciso, pelo menos, passar um pente nos cabelos, é? Um pente? Seria melhor passar um rastelo de jardineiro. O quê? Não, calminha, não, vizinha, não, pelo amor de Deus. Covarde! Hoje eu vou ficar aqui até que ele saia. Mamãe, e se de repente chega o professor Girafales? Ai, é mesmo? Já pensou? Ai, é? Viu só, Chaves? Viu como fica a mãe do Kiko quando a gente fala do professor linguista? Olha, oh, professor Girafales, oh, que milagre! Oh, o convido a tomar uma xícara de café. Para com isso, senão você vai ver como eu te bato. Olha. Uma mulher não se bate nem com uma pélata de rosa. Mas um homem, sim. Quero ver. Tente bater nele mais uma vez. Com todo prazer. Atreva-se a bater nele mais uma vez. Outra vez? Claro. Bate mais.
Mais uma, se for homem. Já tô cansado, mas é claro que eu bato. É, você é homem. Pra você ver. O que você tem, Chaves? Por que está chorando? Não, é que me entrou um cisquinho no olho aqui, ó. E você disse que o Chaves ganhava de mim em uma briga. Pois eu ganho mesmo. Chaves! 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 Não, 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 não. Parem, parem. Pronto, parem. Parem, vamos parar. Você não vai dar mais socos nele, tá? Ô, agora só dá tijoladas. Vai. Não, Chavinho, Chavinho. Eu te presto a minha bola. Então eu te dou ela. Não acredite, Chaves. Ele promete, promete, mas é tudo mentira. Não, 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 Chavinho. Não, não, Chavinho, não, não, não. Ai, Chaves, acho que acertou o bicho na cabeça. Por quê? Acertou no elefante. Ah, tinha que ser o Chaves de novo. Ei, senhor Barriga, veio para cobrar o aluguel? Não, vim para me dar entijoladas na cabeça. Ah, mas então adivinhei o seu pensamento, não foi? O Leitão Balofo veio cobrar o aluguel, pai! Xinga, xinga, continua xingando. Eu quero saber o que vocês vão fazer quando voltar todos no olho da rua. Bom, então eu vou xingá-lo de coisa pior. Você não tem mais nada para fazer além de fazer. Desculpa, eu confundi com a mãe do Kiko, sabe? A Boa cada tarde. Minuto ela me pega. É, sim. Só que eu vim receber o aluguel. Senhor Barriga, imagine que tive necessidade de comprar tinta para pintar os móveis. Veja, senhor, que bonito vocês estão ficando. Isso já me disse. Só que isso foi há uma semana quando me disse que teria o dinheiro pronto para hoje. Sim, é verdade, sim, mas é que... Bom, eu vou lhe fazer uma proposta, senhor. Eu posso lhe pagar o aluguel, mas com mão de obra. Oh. Porque, olha, eu pinto a porta e as janelas da minha casa e tudo mais. É, tudo. Ah, é. Eu preciso que lhe consertem a fachada. Sim, só que eu não sei fazer cirurgia plástica. Ai, senhor Barriga, me perdoe, mas eu... Tá vendo? Dessa vez não fui eu. Bom, eu vou continuar cobrando o aluguel das outras casas, dona Florinda. À vontade, seu Barriga, à vontade. E o senhor, seu animal... Desculpe, mas eu estava xingando o pai da Chiquinha e... Quer que traga pomadinha contra queimaduras? Não se preocupe, dona Florinda. Eu fui testemunha do doloroso incidente ocorrido agora há pouco. Ai, muito obrigada. Não quero entrar para tomar uma xícara de café. Obrigado, mas antes gostaria que aceitasse este humilde presente. Ai... Mas por que foi se incomodar? Muito obrigada. Entre, entre. Depois da senhora. Ai, obrigada. Oh! Ah. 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 Obrigada. Eu gostaria de entrar para tomar uma xícara de café. Sim, mas antes queria aceitar este presente. Ah, mas por que foi se incomodar? Entre, por favor. Depois da senhora. Ah, obrigada. Mas que pintura horrível essa. Parece que o cortiço inteiro está com hepatite. O que é isso, senhor Barriga? Essas são as cores da moda. As cores vivas, senhor Barriga. Está bem, o senhor é que vai viver aqui. Só espero que aguente. Tenha barriga, senhor, cuidado. O quê? Digo. Olha aqui, não diga nada. Ficamos assim. Até logo, hein?
Escuta, Chavinho. Você não tem nada para fazer por aí? Não. Escute uma coisa, por que você não me faz um favor? Para que o senhor está pintando a porta? Para ver quantos idiotas me perguntam. A propósito, por que não me faz um favor, Chavinho? O quê? Olha, por que você não se enfia nesse barril até o próximo Natal? Sim, senhor. Professor, mas por favor, eu o convidei para tomar uma xícara de café e não para que trabalhasse. Que vergonha. Dona Florinda, ajudando a senhora, o trabalho se transforma num prazer. Ai. Onde eu ponho isto, hein? Aí, se não for muito incômodo. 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 Mas como pode ser incômodo ajudar no trabalho estas frágeis e delicadas mãos? Eu me machuquei com um alicate. Além disso, eu tenho mãos muito feias. Feias? Eu não diga isso, Dona Florinda. Suas mãos são as mais formosas que já vi. Tão suaves. São ternas. São mãos que se estremecem como pétalas de rosa, agitadas pelo vento. E são tão pequenas. É que eu ainda tenho só 8 anos. Tá. Ui, só podia ser mesmo o Chaves. Ai, não quero entrar para tomar mais uma xícara de café. Se não for muito incômodo, Dona Florinda. Ai, mas de maneira nenhuma. Assim evitamos essa gentalha. Entre. Depois da senhora, Dona Florinda. Ai, obrigada. Ai. Seu Madruga, para que o senhor está pintando a porta? Para ver quantos idiotas me perguntam. Com você já são 2. O que é que o Kiko queria saber, hein, papai? Para que estou pintando a porta? São 3. Ei, pai, pintando a casa, ela fica bonita? Claro. Gostaria que pintasse o Kiko. Obrigado. Despeitada. Olha, tem um pirulito e não te dou nenhuma lambida. E eu também não te braço a minha bola. Tá, mas a bola não se pode lamber. Olha. Sim, pode sim, olha. Ai, só podia ser o Chaves mesmo. Você não vê que na bola tem micróbios? Não se diz micróbios. Como é? Diz-se micróbios. Pois é na mesma, seu porco, seu porco, seu porco. Papai, o que foi? É o Chaves, eu ia vir direito. Não, consigo entender. Já disse 1000 vezes que assim não te entendo. Para de chorar. Pronto, assim, calminha, isso. Agora me diga o que aconteceu. O Chaves, esse aí, ele pegou e fez isso comigo e jogou minha vida. Isso, já é demais. Eu não consigo entender. E agora eu não tenho tempo a perder, filhota, porque eu tô pintando a casa. Mamãe! Chico! Mas isso, mamãe! O que foi? Nossa! Ele está com hepatite! Não, mamãe! Dá uma olhada para ver o que o seu Madruga tem na mão! Não! Dona Florinda! Dona Florinda! Espere, Dona Florinda! Ei, Chaves, e se a gente brincasse? Sai daí, estou falando com o Chaves. Olha, e se a gente brincasse de que somos pintores? Que eu pintava e que deixava. Então eu pintava e eu peguei a brocha. Não, eu é que dei a ideia, eu. Você o quê? Você o quê? Quem pegou fui eu, viu? Não, por sua culpa, eu sujei a minha roupa nova aí. Pois foi muito bem feito.
Chaves, Chavinho, você me deixa pintar um pouquinho? Não. Agora sim eu te arrebento. Não, Chaves, Chavinho, não, não. Tinha que ser o Chaves de novo. Escuta, Chavinho. Olha, se me deixar pintar um pouquinho, eu te dou o meu pirulito. Isso. Então segura que eu pinto, hein? Ai, que mal pintado. Uma droga. Tá faltando aqui, ó. Sim, eu já sei. Pensa que eu sou cega, é? Tá faltando aqui também, ó. Onde? Em cima. Se você... Escapei. Fica vigiando pra ver se ela... Nossa, mas o que você tá fazendo com sua menina intrometida? Tá... Dá isso... Não! Dá isso aqui. Não! Aqui. Segura aqui, senhora. Olha, Chaves, meu pai não deixou pintar. Devolve meu pirulito. Não, não te devolvo nada. Papai, manda ele devolver o meu pirulito. Cala essa boca, senão leva uma sova. Além disso, para que vai te devolver se já está todo chupado? E depois eu vou continuar chupando todinho até que ele se acabe. Bem feito, bem feito, bem feito. Não, calma. Dona Florinda, calma, por favor. Mas o que é isso? Mas como você é bobo, Chaves, pra você ver que eu vou pintar porque eu já peguei a brocha e agora eu pinto sozinho e não te empresto a brocha. Fique sabendo que pra pintar uma porta eu não preciso de brocha. E de que jeito? Jogando a lata de tinta. Eu quero ver.